Estamos aqui na região de Pirque, a região das vinícolas, e nós reservamos a tarde de hoje para conhecer a mais famosa, a Concha e Touro. Então, ó, vem com a gente que tem degustação hoje, tem vinho, à vontade. Vai rolar um vinho agora, hein? What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Começamos o nosso passeio aqui pela vinícola e, assim, o lugar é encantador, né? Parece que a gente está em outro espaço, que não é mais Santiago. Com certeza, né? Já não estamos mais em Santiago, estamos já em Pirque, né? Mas, assim, completamente diferente de onde a gente já visitou por esse passeio. Na vinícola Concha e Touro, eu sou Mariane, eu vou ser sua guia. O passeio tem uma duração de 1 hora e 10 minutos. Nesse tempo, vocês vão conhecer 5 estações, começando pelo casarão de verão da família Concha e Touro. Podem tirar fotos em qualquer momento, fiquem à vontade, mas eu vou dar tempo para isso em cada estação também. Somente nós temos 4 regras. A primeira vai ser que não podem pisar a grama, não podem fumar, temos que nos manter juntos o passeio completo. E o último vai ser que, depois de finalizar nosso tour, ninguém pode entrar para o parque de novo, somente pode entrar com um guia. Vamos a começar agora?
a melhor parte, a parte da degustação. Dentro dessa caixa vocês vão ter uma taça. Essa taça é de presente para vocês. Tacinha personalizada, presente. Olha que bacana. Agradece também. Não, poxa, fica bêbado com isso, né? Não é água. Primeiro a gente bebe uma aguinha, né? Porque a gente andou pra caramba no sol. Daqui a pouco vem um vinho. Bora lá? Vocês querem água? Sai todos, mano. Todos querem. Lenda do Cacilheiro do Diabo. E nós aqui falamos que só as pessoas que são pecadoras podem ver o diabo. Eu não tenho visto, mas não sei vocês. Por aqui. Pode ir, fiquem à vontade. Antigamente eles não tinham escadas, então a única forma que eles tinham de vir aqui foi isso. Na cima tinha um cavalo, o cavalo puxava da corda e levantava muita carga. Vocês agora vão ter uns 3 minutos para tirar fotos. Vou esperar vocês lá fora, na cima. Se vocês não saem, eu vou apagar a luz e deixar vocês aqui. Carlos, escuro, não escuro. Bota no seu rosto. Achamos a saída? Achamos. Graças ao nosso bom Deus.
Porque se depender do casileiro, a gente estava preso lá trabalhando para ele. Então bora continuar o passeio que tá corrido pra caraca, hein? Ainda bem que a gente tomou um vinho, né? Ainda bem que a gente tá, ó, munido de vinho, bom vinho. Chileno. A gente tá acelerado. Vamos lá. E a gente encerra o nosso passeio aqui pela vinícola Concheitoro. Top. Né? Top demais. Top. Nesse túnel cheio de parreiras, uma coisa incrível. Vocês precisam conhecer o Chile e vocês precisam vir aqui na Concheitoro. Um beijo e até a próxima. Fui! You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe.